Senhor, amém. Sente com sua gentileza. Quero agradecer a Deus e por essa rica oportunidade que o Senhor tem nos concedido nesta noite. Também ao nosso pastor pela oportunidade de falar à igreja. Quero convidá-los para que abramos as nossas Bíblias em Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 9, versículo 10 até o versículo de número 16. Os adolescentes cantaram que o Senhor muda a história, reescreve essa história. Vamos falar de um homem que Deus mudou a sua história, né? Bem conhecido dos irmãos. Atos, capítulo de número 9, versículo 10 a 16. Todos acharam, bem? Amém. E havia em Damasco um certo discípulo chamado Ananias. E disse-lhe o Senhor em visão: Ananias. E ele respondeu: eis-me aqui, Senhor. E disse-lhe o Senhor: levanta-te e vai à rua chamada Direita, e pergunta em casa de Judas por um homem de Tarso chamado Saulo, pois eis que ele está orando. E numa visão ele viu que entrava um homem chamado Ananias, e punha sobre ele a mão para que tornasse a ver. E respondeu Ananias: Senhor, de muitos ouvi acerca deste homem, quantos males tem feito aos teus santos em Jerusalém? E aqui tem poder dos principais, dos sacerdotes, para prender a todos os que invocam o teu nome. Disse-lhe, porém, o Senhor: vai, porque este é para mim um vaso escolhido para levar o meu nome diante dos gentios e dos reis e dos filhos de Israel, e eu lhe mostrarei quanto deve padecer pelo meu nome. Amém. Amém. Todos estavam meditando na palavra do Senhor. Deus colocou no meu coração essa passagem, e não importa quanto tempo de crente você tem, né? Subir aqui sempre dá uma tremedeira. Estava até falando com o Mônio de volta, seria bom se o pastor Zé Ué viesse aqui hoje, né? Mas ele não veio, então bora lá, né? Irmãos, eu vou tomar o versículo de número 15, se me falha a memória aqui, que diz: vai, porque este é para mim um vaso escolhido para levar o meu nome. Para falar disso, irmãos, nós precisamos lembrar quem era Saulo de Tarso, né? Os irmãos conhecem a história. Atos dos Apóstolos, no capítulo 9, versículo 1, diz a Bíblia aqui que ele respirava ameaças de morte contra os discípulos. Tem uma tradução que diz que Saulo era como uma fera selvagem. Ele tinha ódio dos irmãos, ele queria perseguir, destruir. Filipenses, no capítulo de número 3, a Bíblia diz que ele era judeu, fariseu, da tribo de Benjamim, circuncidado ao oitavo dia, era zeloso e perseguidor da igreja. Em Atos, no capítulo 22, eu vou citar alguns versículos, porque é só assim que nós entendemos. Atos 22, 3, a Bíblia diz que ele nasceu em Tarso, na Cilícia, portanto era um cidadão romano. Se você quiser acompanhar na sua Bíblia, fique à vontade. Foi morar em Jerusalém, aprendeu aos pés de Gamaliel. Em Gálatas 1,14, diz a Bíblia que entre os da sua idade ele se destacava. Ele era inimigo da igreja. O versículo 1 de Atos 9, como eu já disse, diz que ele respirava ameaças de morte. Eu fui pesquisar um pouco mais para saber de Saulo, irmãos. A Bíblia diz em Gálatas 1,13 que sobremaneira persegui e assolei a igreja de Deus. Em Atos 8, a Bíblia diz que ele assolava a igreja, arrastava homens e mulheres para a prisão. Veja quem era esse homem. Veja, irmãos, eu estava comparando Saulo com esse pessoal do Estado Islâmico. Atos 9, 21 diz a Bíblia que ele perseguia os que invocavam o nome de Jesus. Atos 22 e 4 diz que ele perseguia esses caminhos até a morte. Atos 26 diz a Bíblia que ele praticou muitos atos contra o nome de Jesus. Era um perseguidor, era um inimigo da igreja, era um inimigo de Deus. E a Bíblia diz ainda, em Atos 26,
que ele dava o voto dele para que os cristãos fossem mortos. Em Atos 26:11, a Bíblia diz que ele ficava enfurecido demasiadamente com os crentes. Tudo isso é ele falando a respeito dele, irmãos, dando então aqui um histórico de quem era esse homem antes de ter um encontro com Jesus. Mas a Bíblia diz em Atos 9, irmãos, que ele saiu, versículo 2 e 3, com carta para as sinagogas de Damasco, e ele foi ali para perseguir os irmãos, para prender os irmãos. E nesse caminho, os irmãos conhecem bem a história, ele teve um encontro com Jesus. A Bíblia diz que veio um resplendor, e nós costumamos dizer que ele caiu do cavalo. O texto não tem cavalo nenhum, né? Diz que ele caiu por terra. Fato é que de Jerusalém até Damasco tem mais de 200 quilômetros em linha reta, e ele não poderia ir a pé. Até hoje na escola dominical Isaías falou que ele deve ter ido de camelo, né? Enfim, eu não sei como é que ele foi, de jegue, de cavalo, de camelo. Certo é que quando aquela luz apareceu, aquele homem poderoso caiu por terra. E a Bíblia diz, irmãos, que ele falou: quem é, Senhor? Eu sou Jesus, a quem tu persegue. Tudo é para ti recalcitar contra os aguilhões. E a Bíblia continua aqui um relato maravilhoso em Atos do capítulo 9, que ele foi levado para a cidade de Damasco, ficou na casa de um homem chamado Judas, e diz a palavra do Senhor que ele ficou ali na casa de Judas 3 dias, jejuando e orando. E no versículo 10, a Bíblia fala então agora aqui, no texto que nós lemos, quando Deus dá uma visão para Ananias, e ele vai ao encontro. Ananias ainda questiona, muito ouvi acerca desse homem, mas Deus, Jesus, dá um testemunho para Ananias e diz: este é para mim um vaso escolhido, vai lá e põe a mão sobre ele. Saulo estava cego, Ananias chegou para ele e disse: o Senhor me mandou aqui, colocou a mão sobre ele, e a Bíblia diz que caíram as escamas dos seus olhos, e ele recebeu o Espírito Santo de Deus. E ali começou, irmãos, a confirmação na vida desse homem chamado Saulo, vaso escolhido de Deus. Eu quero te dizer nesta noite que o Senhor te trouxe aqui porque você é vaso escolhido de Deus. Deus tem uma obra na tua vida, como ele tinha na vida de Saulo, e ele vai cumprir. E nós vamos continuar aqui, irmãos, meditando. A palavra de Deus diz em São João 15:16: não me escolheste vós a mim, eu vos escolhi a vós, e vos nomeei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Se nós olharmos o perfil de Saulo, como diz hoje em dia, se nós olharmos o histórico dele, ele não era candidato a ser nada, ele não tinha, irmãos, o perfil para ser o homem que Jesus precisava ali na igreja. Mas, irmãos, o Senhor, ele não olha para a malvadeza do homem, para o coração ruim do homem. O Senhor não olha para o pecado do homem, porque ele ama o pecador, e ele enviou seu filho Jesus para morrer na cruz do Calvário por nós pecadores. Então não importa, irmãos, como a pessoa tem chegado a esse lugar, mas nesta noite, quando abra aqui os seus olhos, caiam as escamas, e você reconheça que é um Deus Todo-Poderoso, que tem poder para fazer uma obra na grandiosa da tua vida. A Bíblia diz ainda, irmãos, no Salmo de número 100, bem conhecido dos irmãos, obrigado: sabei que o Senhor é Deus, foi Ele e não nós que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. A Bíblia diz, irmãos, que Paulo ficou 3 anos aprendendo na Arábia, se preparando, voltou para Tarsis, e ainda foi para Jerusalém, continuou jejuando e orando. E nesse ínterim se passaram 14 anos, até que o Espírito Santo desse uma palavra e dissesse assim: apartai a Barnabé e a Saulo para uma obra a que eu tenho chamado, que eu tenho escolhido. Eu vejo, irmãos, que muitas vezes nós queremos ser esse vaso escolhido, mas nós não queremos nos preparar para ser o vaso escolhido. Veja que Deus chamou Saulo, teve um encontro glorioso, recebeu o Espírito, mas não saiu por aí não como vaso escolhido, pregador 2 meses
para ele lá, olha, como fui com Moisés, serei contigo, mas esforça, tem bom ânimo, é preciso se esforçar para esta obra. Tem vários outros irmãos vasos escolhidos, que eu estava lendo aqui. Sansão foi escolhido desde o ventre da mãe para proteger Israel, mas brincou com os dons de Deus e acabou perdendo essa sua chamada. Isaías, no capítulo 6, ele diz: olha, eu vejo o Senhor, vou perecer porque vejo o Senhor no ano em que morreu o rei Uzias, né? A história os irmãos conhecem bem. E ele viu o Senhor e viu os serafins, que tinham seis asas, com duas cobriam os rostos, com duas os pés, com duas voavam, e diziam: santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. E a Bíblia diz, irmãos, até esse ponto, que Isaías era pecador, que Isaías, irmãos, tinha iniquidade, mas ele viu o Senhor, porque é possível ver o Senhor mesmo estando nessa situação. Mas a Bíblia diz que saiu o serafim do trono do Senhor, pegou uma tenaz, uma brasa, e tocou nos lábios, e disse a ele, versículo 7 de Isaías 6, e as tuas iniquidades foram tiradas, e os teus pecados foram perdoados. E quando aconteceu isso na vida de Isaías, ele não só viu, mas como ele ouviu o Senhor. Olha aí, e aí agora ele ouve o Senhor dizendo: a quem enviarei? Quem é que vai? E ele diz: eis-me aqui, envia-me a mim. Só pode ser enviado quando estiver purificado. Deus, nesta noite, quer purificar a tua vida, porque você tem visto o Senhor constantemente, mas você precisa ouvir a voz de Deus falando ao teu coração nesta noite. Vaso escolhido de Deus, é Jesus que dá o testemunho, não é um homem, é Jesus que diz para Ananias: ele é para mim um vaso escolhido. O que é que Jesus vai dizer de você nessa noite? O que é que ele vai dizer de mim? Sabe o que ele vai dizer? Eu posso te responder: você é para mim um vaso escolhido de Deus. E há quem diga: não, irmãos, irmão fulano de tal não é escolhido, porque tem sempre alguma coisa para acusar. Mas, meu irmão, o que Deus chamou está chamado. Se você está aqui nesta noite e essa palavra veio para o teu coração, Jesus está dizendo: você é para mim um vaso escolhido, e eu vou te revelar o que você vai ter que fazer para mim. Aleluia! Glória ao nome de Jesus. Vaso escolhido. 1 Coríntios capítulo 6 e 20, a Bíblia diz que nós não fomos comprados com coisas corruptíveis como prata, ouro, mas fomos comprados pelo precioso sangue de Jesus. Você é vaso comprado com o precioso sangue de Jesus. A Bíblia diz em Efésios 4 e 13 que nós devemos zelar, irmãos, pelo selo do Espírito Santo. E eu quero dizer que nós somos vasos selados por Deus. E Atos 9, 17, irmãos, a Bíblia diz que nós somos vasos cheios do Espírito Santo de Deus. Vasos cheios do Espírito Santo de Deus. O irmão que me antecedeu, que fez a leitura aqui oficial, ele leu sobre Atos dos Apóstolos, capítulo 2, quando a igreja recebeu a promessa do batismo com o Espírito Santo. Mas se nós formos verificar um pouquinho atrás, Jesus diz lá em Atos 1:8, para que eles ficassem em Jerusalém para receber a virtude do Espírito Santo. Se você voltar um pouquinho ainda, você vai ver que os apóstolos estavam trancados, São João 20, num quarto, com medo dos judeus. E a Bíblia diz que o Senhor se coloca no meio e diz para ele: paz seja convosco. E diz a palavra do Senhor: como o Pai me enviou a mim, eu vos envio a vós. Recebei o Espírito Santo de Deus. A Bíblia diz, irmãos, que eles receberam, mas passou 8 dias, estavam trancados de novo, com medo. Pedro, aquele valentão que cortou a orelha de Malco, estava lá trancado também, estava com medo também. Mas Jesus se coloca de novo no meio deles e diz: paz
Nós somos vasos irmãos, vasos escolhidos por Deus. E ainda que o mundo não reconheça, e ainda que ninguém te reconheça, saiba de uma coisa: ninguém pode tirar a comunhão de Deus que está no teu coração. Ninguém pode sentir por você aquilo que você sente ao dobrar o joelho e falar com o Senhor, na tua intimidade, na tua comunhão, aí no banco onde você está sentando. Ninguém sabe o que você está pensando, cada um está com um pensamento aqui hoje, e eu também não sei, mas o Senhor lá no céu, Ele conhece o teu pensamento, Ele sabe, conhece o teu deitar, o teu levantar, e Ele te trouxe aqui nesta noite para te dizer: meu vaso, vaso escolhido de Deus. Mas, meus irmãos, a Bíblia diz aqui que eles foram cheios do Espírito Santo. E a Bíblia diz em Romanos, no capítulo de número 8, que nenhuma condenação para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas que andam segundo o Espírito Santo de Deus. E nós fomos chamados para ser esses vasos, que não andam segundo a carne de maneira nenhuma, que andam segundo o Espírito de Deus. E a Bíblia diz, irmãos, que quem anda segundo o Espírito anda em novidade de vida. A Bíblia vai dizer, irmãos, em 2 Coríntios, no capítulo 5, no versículo de número 7, que nós que estamos aqui, que somos vasos escolhidos, andamos por fé e não por vista. E a Bíblia diz em 1 João que a vitória que vence o mundo é a nossa fé. A Bíblia vai dizer que sem fé, lá em Hebreus, é impossível agradar a Deus. Quem anda no Espírito anda mãos debaixo de fé. A Bíblia diz, irmãos, em Efésios 5:2, que quem anda no Espírito anda em amor. E São João diz: como o Pai me amou, também eu vos amei a vós. Permanecei no meu amor. Nós temos que andar em amor. E 1 João 3, irmãos, 14 e 16, a Bíblia diz: amados irmãos, quem não ama, vamos ver aqui, que Ele deu a sua vida por nós, nós devemos dar a vida pelos nossos irmãos. Quem não ama está em trevas. Quem anda no Espírito não anda, irmãos, brigado com ninguém. Quem anda no Espírito não anda em contenda com ninguém. Quem anda no Espírito, irmãos, não tem falta de comunhão com ninguém. Quem anda no Espírito, irmão, não está olhando para defeito de ninguém. Quem anda no Espírito, irmãos, anda ligado no céu, sentindo a comunhão de Deus. Anda, irmãos, no relacionamento com Deus, como nós temos aprendido na escola dominical, porque o Senhor nos religou nesta comunhão através de Jesus Cristo, seu Filho. E quem anda no Espírito, irmãos, não anda triste, anda alegre, glorificando o nome de Jesus. Primeira João 1:7, a Bíblia diz que se andarmos na luz, como Ele na luz está, temos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Eu até ouvi hoje uma pergunta dizendo: e quando os irmãos por aí, é até o preto que tem comunhão e não sei o que, eu não pude responder. Mas lá vai a resposta agora: se andarmos na luz como Ele na luz está, temos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Crente cheio do Espírito anda na luz. A Bíblia diz, irmãos, lá em Romanos 13:12, olha, veste-te das armas da luz para poder vencer. Veste-te das armas da luz nesta noite. Aleluia, agora é o nome de Jesus. A Bíblia diz em Efésios 5, irmãos, versículo 8 e 9: andai como filhos da luz, cheio de bondade, cheio de justiça, cheio de verdade. Filho da luz tem bondade, não tem maldade. Filho da luz tem justiça e não injustiça. Filho da luz anda na verdade, irmãos, e não anda na mentira. Hoje na escola dominical, Romanos capítulo 9, 1, se não me engano, Paulo está dizendo assim: em Cristo digo a verdade, não minto, e dou testemunho de uma boa consciência. Característica de crente:
irmãos. Ele não mente e ele tem boa consciência diante de Deus. Mas também, meus irmãos, se andarmos na luz, temos comunhão. E a Bíblia diz, Provérbios 17, 17, em todo tempo ama o amigo, e na angústia nasce um irmão. A Bíblia diz em Tiago 2, que Abraão creu e foi chamado amigo de Deus. Vaso escolhido é amigo de Deus. Vaso escolhido, irmãos, ele anda no Espírito, ele anda na novidade de vida, ele tem amor, ele anda na luz. E o hino que nós cantamos, 442, falou isso, de andarmos na luz. E tem um outro hino, se eu não me engano, 91, que diz, nive a luz, ó, vem sobre nós essa nive a luz, porque crente não anda em trevas, porque vaso escolhido não anda em trevas. Mas, meus irmãos, quem anda no Espírito deve andar como Jesus andou. E a Bíblia diz em 1 João capítulo 2 e 6 que nós devemos andar como ele andou. E Colossenses vai dizer a Bíblia, como recebeste o Senhor Jesus Cristo, assim também andai nele, arraigados e sobre-edificados nele. Assim como você recebeu a Jesus, ande nele. Fique conosco, Jesus. Aleluia. 1 Coríntios 15, a Bíblia diz: sede firmes e constantes no Senhor. Vaso escolhido é constante no Senhor. Não fique, irmão, desesperado com a tua luta, com a tua dificuldade. Eu já falei para os irmãos da escola dominical: Deus não se desespera com as nossas lutas de maneira nenhuma. Ele olha para nós, ele conhece a nossa limitação, e no tempo certo ele vem em teu socorro. Você não vai morrer nessa prova, você não vai sucumbir. Deus vai te dar vitória, porque você está andando no caminho dele. É vaso escolhido dele, e ele tem cuidado de vós. Jesus, aleluia. Só o Senhor é Deus. Mas, meus irmãos, o texto que eu citei agora há pouco, Atos 1:8, diz: recebereis a virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vós e sereis testemunhas. Na última vez que Jesus fala com os discípulos, quando ele está ali no Monte das Oliveiras e se dá a ascensão de Cristo, a Bíblia diz, irmãos, o Senhor diz: olha, recebereis a virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vós e sereis minhas testemunhas. A palavra testemunha, irmãos, vem do grego, que quer dizer mártir. E mártir, Jesus está dizendo aqui que testemunha está pronto a morrer por esta palavra, a morrer pelo Evangelho. Irmãos, precisa receber virtude de Deus para ser testemunha do Senhor. E muitas vezes o Senhor nos fala alguma coisa, nós somos testemunha dele, e nós falamos outra, né? Miqueias capítulo 3, versículo 8, e eu quero que você procure na sua Bíblia esse versículo. Porque muitos irmãos estão entendendo que ser vaso escolhido é ser pregador itinerante, né? Aí a Bíblia diz assim, Miqueias: mas quanto a mim, eu estou cheio do poder do Espírito do Senhor, cheio da justiça e força. Aí você pensa, para quê? Para sair por aí fazendo agenda, né? Não, para dizer para Jacó a tua transgressão e para Israel o teu pecado. Homem de Deus, vaso escolhido, entrega o que Deus te dá. Não é por força nem por violência, diz a Bíblia, mas pelo Espírito do Senhor. E o Espírito do Senhor testifica com o nosso espírito que nós somos filhos de Deus. Logo somos suas testemunhas. Estamos prontos a pregar tudo aquilo que o Senhor colocar na nossa boca, irmãos. Porque nós não temos que falar para agradar, mas nós temos que falar aquilo que o Senhor quer falar. Glória a Deus. Aquilo que você está precisando ouvir. Isaías 43, 10, eu disse para o Edivaldo, que ele me perguntou sobre esse versículo agora. Vou
Senhor. E sabe, irmãos, puxando para o contexto de hoje, nós muitas vezes somos coniventes com o erro das pessoas, dos irmãos, por ser nossos amigos, e às vezes nós queremos ser complacentes. E não é isso que a Bíblia nos ensina. Você é vaso escolhido, e você tem a palavra de Deus no teu coração. Você precisa, irmãos, chamar a atenção e falar: aquilo que é pecado. Agora, irmãos, pecado não é o fim, porque a Bíblia diz: se pecarmos, temos um advogado diante do Pai, Jesus Cristo, Filho de Deus, e Ele perdoa o teu pecado, e Ele te traz de novo a presença de Deus. Mas nós não podemos ser conivente com o erro de ninguém, irmãos, porque somos vasos escolhidos, porque somos testemunhas de Deus. A Bíblia diz, irmãos, que para ser testemunha é preciso também ter um espírito perdoador. Você não vai acusar ninguém, porque tem muita gente que gosta de acusar, né? Mas a Bíblia diz lá em Atos 6, nos versículo 8, que Estevão pregava e fazia prodígios, maravilhas no meio do povo. Mas lá em Atos, no final, 7, 59, 60, Estevão está sendo apedrejado. E ele diz: Pai, perdoa. Quando Estevão diz: eis que vejo os céus abertos, vi do homem à direita de Deus, ele está sendo apedrejado. E ele diz assim: Pai, perdoa eles. Irmãos, é preciso ter um espírito perdoador. Mas quem perdoa é quem? É o Pai, irmãos. Nós temos que pedir perdão para que o Senhor perdoe o pecado do pecador, para que o Senhor faça a obra e não ser conivente com pecado nenhum. A Bíblia diz, irmãos, que trouxeram um paralítico, e Jesus diz: perdoados estão os teus pecados, né? Mateus 9. E a Bíblia diz que aquelas pessoas estavam murmurando a respeito do que Jesus disse. E Jesus conhecia o coração deles, sabia o que eles estavam pensando. E Jesus disse assim: para você saber que o Filho do Homem tem poder para perdoar pecado, eu vou por aí também. Pega tua cama, levanta, antes. Vamos conhecer a história, né? É só para dizer aos irmãos que quem perdoa pecado é o Senhor Jesus. E Ele nos tem poder para nesta noite perdoar o teu pecado. Eu não sei o que é que tem te acusado, mas nós lemos Romanos 8: nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas andam segundo o Espírito. Talvez você esteja andando na carne, não tem problema. Jesus quer perdoar o teu pecado hoje e te fazer andar no Espírito de Deus. Glória ao nome de Jesus. O Senhor nos chamou para ser testemunhas. No ano de 1910, irmãos, o Japão invadiu a Coreia do Sul e ficou ali por 35 anos, se não me engano, até o ano de 1945. E o Japão, o Império Japonês, cultua lá o Buda, eles mataram os crentes que tinha na Coreia do Sul. Com aquelas espadas de samurai, eles cortavam a cabeça dos irmãos. E eles relataram isso. Pegaram os dirigentes das congregações, mataram eles e suas famílias, e relataram isso. E hoje, irmãos, lá em Seul, tem um museu. E nesse museu há uma grande sala, que chama Sala dos Mártires, Sala das Testemunhas. E nessa Sala das Testemunhas tem a foto dos pastores que foram mortos, e a sua história, sua trajetória. E são várias fotos de homens que foram mortos pelo Império Japonês. E quando você sai ali, a última, último quadro, não tem foto, tem um espelho. E nesse espelho há uma frase embaixo dizendo: você pode ser o próximo mártir. Muitos irmãos ali morreram porque não negaram o nome de Jesus. E diz: eu sou vaso escolhido de Deus e não vou negar o nome do Senhor Jesus. Irmãos, faz pouco tempo. Isso é coisa da nossa época. A Coreia do Sul ainda sofreu repressão da Coreia do Norte, e a Coreia do Norte, com seu Estado comunista, ainda matou muitos irmãos que estão ali também nessa galeria. E eu não preciso ir longe. Aqui na América do Sul, os mais novos talvez não conheçam,
mas a maioria dos irmãos conhece a história. Quando Fidel Castro toma ali o país, em 1969, quando ele toma o país, ele fecha as igrejas e peça para que os crentes renunciem e parem de pregar Jesus, proíbe que se pregue o nome de Jesus. Por isso que eles estão andando aqueles carros velhos lá, meu irmão. Tem preço. Por isso que depois tem um bomba na cabeça lá de Nagasaki, tem preço. Perseguiu o povo de Deus, não? Aí, irmãos, olha, em 1969, Fidel Castro fez isso, e tem a história do pastor Hernandes. Eu ouço desde que eu sou pequeno, que prenderam o pastor Hernandes, sua esposa e suas duas filhas, dizendo: nega ao Senhor Jesus. E ele falou que não ia negar, trouxeram a primeira filha e mataram a primeira filha dele. E ele não falou: não vou negar mesmo assim. Trouxeram a segunda filha, e ele já tremendo, chorando, e ele falou: eu não vou negar, e mataram. E quando trouxeram a esposa, ele disse: Senhor, eu não vou aguentar, porque prenderam ele pregando na praça. E a esposa dele diz: não negue ao Senhor Jesus, fica firme nessa promessa. E ele começou a cantar um hino, eu não sei cantar, irmãos, mas ele diz mais ou menos assim: estou servindo a Jesus Cristo, deste caminho eu não desisto, estou servindo a Jesus Cristo, atrás não volto, não volto não. E diz essa história que mataram o pastor Hernandes, e essa história comoveu, saiu de dentro da prisão e chegou até nós, e é contada em todas as igrejas, nós ouvimos muitas vezes. O que eu quero chamar a atenção de vocês é que isso foi ontem, 1969 foi ontem, irmãos, porque um governo comunista tentou barrar o evangelho. Olha, irmãos, eu não quero ser pregador de desgraça não, mas o Brasil está caminhando para isso, né? Tudo que está acontecendo, esse negócio de gênero e tudo mais, estão querendo barrar o evangelho. Mas, irmãos, o Senhor conta com testemunhas fiéis que não fecha a boca. Abre a sua boca, testemunha que Jesus Cristo salva, cura, batiza com o Espírito Santo. Eleva. Aleluia. A igreja não pode se calar. Aleluia, glória a Deus. Diante desse grande desafio, terra com Deus, irmãos, que um pastor foi lá fazer terrorismo na igreja, dizendo que ia fechar todas as congregações. Esse negócio de política aí, né, irmãos? Eu não gosto muito de falar disso. E eu falei para ele assim, aquele negócio da PEC 22, né? Quando terminou, eu disse: meu irmão, se fechar a Assembleia de Deus, o Ministério do Belém, a nossa congregação aqui era Parque do Lomeia, eu disse: se fechar aqui, tem 150, 200 crentes aqui, nós vamos abrir 200 congregações na sala de cada irmão. Isso. Mas não, não vamos parar de falar que Jesus Cristo é só. Senhor, eu já estou encerrando. Deus te chamou, irmãos, para essa grande obra.